E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Um programa que traz a reflexão e o estudo da doutrina baseados nos livros do Espírito André Luiz. Apresentação: Deusa Nogueira e Berenice Lima. Continuando esse primeiro capítulo desse livro Sexo e Destino, e André Luiz está começando a identificar assim, os trabalhadores, né, no mundo espiritual. Então ele falou aí do Pedro Neves, e aí ele vai continuar na narrativa. E ele diz assim: partilhando expedições arrojadas e valorosas em atividade benemérica, ainda não lhe víramos hesitações quaisquer. Veterano de empreendimentos socorristas, jamais entremostrara desânimo ou fraqueza, por mais opressivo se lhe evidenciasse o peso de compromissos e obrigações. Então, esta referência ele está fazendo ao Pedro Neves. E mais lá para frente, nós veremos que esse Pedro Neves, ele é o próprio pai da Beatriz, que é um personagem que está doente, próximo a desencarnar, e esse livro também gira em torno dela, né, do caso dela. Muito, muito interessante. Então, a gente pensar nesse Pedro Neves. Agora, veja que legal, né? Ele é um trabalhador que jamais demonstra desânimo ou fraqueza, por mais opressivo que seja o compromisso e a obrigação dele fazer. Será que nós, como trabalhadores, será que nós poderíamos ser reconhecidos, né? Sermos reconhecidos por essa questão de nunca desanimar, por ser um socorrista, por não sentir fraqueza nos nossos compromissos? Porque isso é uma questão de foro íntimo. Isso é uma questão de vontade. O Pedro Neves é assim porque ele conquistou isso. Ele se esforça para isso. Ele é assim porque ele decide ser assim. E nós temos que pensar como nós somos vistos pelos amigos espirituais, como eles nos vê na questão do trabalho. Nós somos socorristas, trabalhadores socorristas, ou nós somos, quando estamos no trabalho, somos aquele que está sempre dando problema ao grupo de trabalho? Como nós nos comportamos nas questões dos trabalhos? Nós ajudamos, nós agregamos, nós estamos investindo no trabalho, nós somos uma referência, né, para que as pessoas nos vejam e venham buscar auxílio, ou nós estamos sendo uma referência no trabalho, tipo assim, nossa, toda vez quando a pessoa chega, o trabalho desanda, só vem para atrapalhar o trabalho. Então nós temos que ter a consciência de trabalhador. Qual é a sua postura, qual é a sua posição no trabalho? E aqui nós estamos falando do trabalho da casa espírita, do trabalho espírita mesmo. Se nós podemos ser reconhecidos como esse Pedro Neves ou não. Porque muitas vezes, muitos trabalhadores vão para a casa espírita, dão mais trabalho do que realmente executam. Então, não é que tenha que sair da casa, mas deixe de ser um trabalhador e passe a ser um assistido. Porque, às vezes, no grupo de trabalho, atrapalha muito, muito. Recentemente, eu fui numa casa espírita onde está tendo uma divisão entre as pessoas que trabalham na obra social e as pessoas. Não é para haver divisão, porque o trabalho é um só. Agora, o critério tem que ser o critério espírita, não é casa espírita. Então, nessa casa que eu fui, qual é a questão? Que as pessoas, os trabalhadores que lidam com a assistência, quer apenas dar as coisas materiais, mas não quer dar a doutrina espírita, porque diz que aquelas pessoas são de outra religião.
Mas olha, a doutrina espírita, ela não está para fazer proselitismo. E a doutrina espírita não vai na casa de ninguém bater na porta para falar da doutrina. Mas a pessoa que entra na casa espírita, porque ela tem que ouvir o que a doutrina espírita tem para dizer. Porque às vezes os mentores, os amigos espirituais, o anjo de guarda daquela pessoa, corta um dobrado para fazer com que a pessoa vá na casa espírita. É o único momento, que às vezes é a única pausa que a pessoa vai ter. Porque assim, Berenice, a gente vai caminhando com todos. Quando a gente fala assistencial, eu fico pensando que é só o miserável, tudo isso. Não é não. Eu tenho convivido com pessoas, às vezes, numa situação financeira, né? Assim, tranquila, tudo isso, né? Que às vezes vão a determinado centro que fala assim: não, eu desculpe ter chegado mais cedo, até falar isso, mas é para ter um pouco de sossego na cabeça. Olha só, gente. Então a pessoa tem a casa confortável, tem a situação financeira legal, trabalhando e tudo, mas o que acontece? É a questão vibratória. E aí, o que, que se aproveita naquele momento? A pessoa ouve uma palestra num vídeo, quer ver, não começou nem atividade na casa espírita, mas pega a ver no próprio smartphone e vê uma palestra, escuta uma música, lê uma lição, faz uma reflexão, porque a gente precisa de um espaço edificante, de alguma coisa assim superior, para poder tomar a solução melhor, porque senão a gente vai entrando num roldão. E daqui a pouco a gente fica cada vez mais complicada, enovelada, numa situação de desânimo, de desistência. É por isso que a questão do suicídio está aí tão séria. A pessoa suicida, ela não quer desistir da vida, mas é da dor, né? Às vezes viver é tão dolorido que a pessoa precisa de Jesus, da doutrina, para ter um suporte. E a casa espírita tem que dar esse suporte. É. E a casa espírita, qual é a função dela? Pra isso. Falar da doutrina espírita. Exatamente. É aonde, cuidar do espírito, né? Isso, aonde que a pessoa vai ouvir sobre que é um ser imortal, que existe a reencarnação tem o objetivo da evolução espiritual, que a morte não existe, que as antipatias e as simpatias estão em nosso redor, que é para nós estreitarmos o laço de afeto, para nós trabalharmos o perdão e assim crescermos. Onde a pessoa vai ouvir isso, se não na casa espírita? E aí o anjo de guarda faz um esforço monumental para levar essa pessoa na casa espírita. Quando ela chega lá, o trabalhador da casa espírita não quer falar isso para ela, porque diz assim: não, ela é de outra religião. Então, se a pessoa não quer ouvir, ela não vem na casa. Isso. Né? Passou do portal da casa, botou o pezinho no solo da casa, é porque precisa ouvir a doutrina espírita. Este, sim, é o maior alimento. Isto é o tesouro que o ladrão não rouba, a traça não rói, o ferrugem não corrói, que nós podemos dar e esbanjar. Isto é que é. Né? Então, muitas vezes o trabalhador está na casa espírita atrapalhando a função propriamente dita da casa espírita. Se é só para fazer um trabalho de filantropia, faz em qualquer lugar, não na casa espírita. A casa espírita é para ser feito trabalhos ligados à doutrina espírita. Se você vai dar um prato de comida, dê um prato de comida falando para aquela pessoa que ele é um espírito imortal, que aquela agonia da fome dela nesta reencarnação vai passar, porque ela está num momento de provas, de expiações, mas que ela teve tantas reencarnações para trás e terão tantas para frente, que ela reencarnou porque ela tem condições de vencer todas essas dores, que ela é filho de Deus, e por aí vai. Isso a criatura vai levar, não é só para aquela circunstância, para aquele momento, ela vai levar para a vida de espírito, né? Uma palavra de estímulo, gente, acompanha a gente sempre, né? O que a gente aprende, o que a gente ouve, eu posso até naquele momento não entender e não fazer. Isso. Mas vai ficar. Exatamente. E aí ele continua: advogado que fora na existência última, caracterizava-se por extrema lucidez no exame dos problemas que as eventualidades do caminho apresentassem.
Então ele está falando do trabalhador Pedro Neves. Agora olha que interessante, ele foi um advogado, né? E o que que ele está trazendo dessa carreira dele, dessa experiência dele como reencarnado, como advogado? Ele se caracterizava pela extrema lucidez na hora de examinar os problemas. Mas será que todo advogado é caracterizado isso. por isso? Não tem os advogados que são caracterizados por esmiuçar as brechas para que o cliente continue fazendo as coisas erradas? E outros até para tirar algum proveito pessoal dali, né? É muito sério, exatamente. Gente. Então veja que cada carreira, cada profissão nossa está intimamente ligada à nossa conduta. Faz parte da nossa bagagem. Agora, o objetivo é aprender o bem, né? Ver aqui, ele aproveitou para ter objetividade, lucidez, tudo isso, né? E aí, é nesse momento que eu tenho que parar. No meu campo profissional, seria ele qual for. Porque, quando, mas aí eu só fico em casa. Que a profissão doméstica é um campo profissional. Em que eu estou me aperfeiçoando? Em que eu estou aprendendo para ter como experiência? Dentro de tudo isso, né? Porque senão a gente passa pela vida, a oportunidade foi dada e a gente volta incipiente, não é? Exatamente. Sempre denodado e humilde, agora, porém, enunciava sensíveis alterações de comportamento. Soubera-o com breves encargos na esfera física para atender de modo mais direto a necessidade de ordem familiar, cuja extensão e natureza não me houvera sido possível perceber. Então ele conseguiu, né, o Pedro Neves, conseguiu vir assim, mais próximo na terra para atender umas questões familiares, né? E aí a gente fica pensando, é muito interessante nos nossos parentes, né? Assim, deixa eu dar uma olhadinha lá, para ver, né, como eu sou a mãezinha de Berê, né? Vou dar uma olhadinha lá para ver como é que as meninas estão, as meninas estão, né? Porque, gente, é assim, a gente continua sendo a gente mesmo. Às vezes a gente acha que há desinteresse, há afastamento. Se a pessoa se ama, se a pessoa é responsável, é mais do que natural que ela queira saber como é que estão aquelas pessoas, né, que ela está, conviveu. E é por isso que às vezes até em setor de serviço, as pessoas se assustam assim, eu, hein? Parece até que fulano estava aqui, mas já morreu. Não, gente, o corpo morreu, mas o interesse não. Então, essa área de interesse que a gente tem é que é interessante. E aí eu tenho que ter muito cuidado mesmo para diferenciar o meu interesse de apego, né? Exatamente. E aí ele continua, né? Desde então, mostrava-se arredio e desencantado, copiando o feitio de companheiros recém-chegados da terra. Isolava-se em funda reflexão, fugia à conversação fraterna, queixava-se disso ou daquilo, e vez por outra, em serviço, denotava lágrimas que não chegavam a cair. Olha essa postura, muito interessante, que é quase sempre uma postura de desistência, né? Assim, é que naquele momento a palavra depressão não andava muito. Mas vê se não é assim, né? A pessoa fica arredia, não quer muito conversar, né? Às vezes chora, fica com uma vontade de chorar, tudo isso, né? Foge a conversação fraterna. Isso é muito sério, gente. A criatura começa a não querer conviver, por quê? Porque ela começa a se isolar, a se fechar dentro da sua dor, né? Exatamente. E ele continua. Ninguém ousava sondar-lhe o sofrimento, tal a fibra moral em que se lhe exprimiam as atitudes. E nós vemos que como as questões morais, ela nos protege. Exato. Né? Provocando, porém, algumas horas de desafogo, num banco de jardim, busquei habilmente lançá-lo à extroversão, alegando dificuldades que me preocupavam. Referi-me aos descendentes que deixaram no mundo e às inquietações que me causavam. E aí a gente vê assim uma coisa bem, bem nossa mesmo, né? Trocar. Quando a gente vê que uma pessoa está sofrendo, mas olha, você sabe o que aconteceu também comigo? Exato. Aconteceu isso, aquilo. Tem uma troca, né? Até para o outro ficar à vontade, Para dizer assim, olha, eu entendo a tua dor.
Pressentia-lhe na tristeza a presença de lutas domésticas a lhe torturarem a alma, quais ulcerações em recidiva, e não me enganei. Então, a gente vê que as questões domésticas... São sérias, não é brincadeira, não. O amigo absorveu a isca afetiva e desenovelou os sentimentos. A princípio, falou vagamente das apreensões que lhe assomavam ao espírito agoniado. Aspirava a esquecer, aliar-se. No entanto, a retaguarda familiar no mundo lhe infligia dolorosas reminiscências difíceis de extirpar. E ele diz, é a esposa quem o aflige assim tanto? O André Luiz aventurou essa pergunta, né? Procurando localizar o carnicão da mágoa que lhe abria as compotas do pranto silencioso. Olha, sempre a mulher, né? A mulher que vai fazer o homem sofrer, que coisa, hein? Mas é que aí no caso, né? Pois era é. Ele falando da experiência pessoal, né? É. E aí o Pedro respondeu abatido. E ele diz assim, há momentos, André, nos quais será preciso biografar-nos, ainda que superficialmente, para vasculejar o pretérito e extrair dele a verdade, somente a verdade. Então, em algum momento, nós vamos lidar apenas com a verdade. Exato. Que a gente vá aprendendo a deixar de ser hipócrita, que a gente vá aprendendo a ver a verdade, porque muitas vezes a gente quer buscar a verdade apenas das outras pessoas. É. Mas é nosso para a gente encontrar soluções, né? E aí ele continua, não sou homem que me deixe governar por sentimentalismos, embora aprecie as emoções pelo justo valor. Além disso, a experiência, desde muito, me ensinou a raciocinar. Há 40 anos moro aqui e há quase 40 anos a esposa compeliu-me a absoluto desinteresse do coração. Deixei-a quando a mocidade das energias físicas lhe estuava no sangue, e Enedina, compreensivelmente, não pôde sustentar-se à distância das exigências femininas. E prosseguiu esclarecendo que ela se associara a outro homem num segundo casamento, entregando-lhe seus 3 filhos por enteados. Esse novo marido, entretanto, arredou-a completamente de sua convivência espiritual. Homem ambicioso, senhoreou os cabedais que ele ajuntara, logrando multiplicá-los imensamente, à força de astúcia em arrojadas empresas comerciais. E agiu com tanta leviandade que a esposa, dantes simples, se apaixonou pelas comodidades demasiadas, gastando o tempo terrestre em prodigalidades e tafulices, até que se rojou as derradeiras viciações nos desvarios do sexo. Observando o esposo em aventuras galantes de modo permanente, na posição de cavalheiro rico e desocupado, quis desforrar-se, estabelecendo para si mesma desordenado culto ao prazer, mal sabendo que apenas se transviava em lamentáveis desequilíbrios. E aí a gente está vendo aqui o sofrimento dele, muito legal, né? Assim, não estou falando que o sofrimento é legal, não, mas assim, a forma dele sofrer. O sofrimento, ele entendia que a esposa, né, já que ficou viúva nova e tudo, ela necessitava de um novo casamento, né? Isso aí a gente sabe que tem gente que fala assim, ah, não, meu único amor e tudo. Mas existem necessidades diferenciadas, né? Às vezes não é nem só ligada à área da sexualidade, não. Mas era da convivência, a pessoa necessita de formar, gosta de formar uma família, ter alguém para conviver ali. Mas a questão foi o quê, né? Ele deixou um dinheiro lá, uma quantia. O homem tinha uma astúcia muito grande e multiplicou o dinheiro. Mas multiplicando o dinheiro, houve também o quê? A perversão moral, né? Então o homem começou nas aventuras e ela, para se desforrar, olha o cuidado que a gente tem que ter nessa tal emancipação feminina.
É verdade. É interessante ser emancipado na cabeça. Agora, honestamente, eu me prejudicar para dizer que eu tenho o mesmo valor que um homem, parece que não é inteligente, não. Porque ela se lançou em aventuras também, gente. É. E isso é muito comum, a pessoa querer se vingar. Isso. Né? Se vingar da mesma forma, pelos mesmos caminhos. Isso. Isso é uma coisa muito, muito séria. É, às vezes a pessoa... isso não só nas questões assim, de relacionamento íntimo, né? Uhum. Mas de todas as nossas questões. Exato. Às vezes a gente quer fazer uma vingança com a pessoa e faz a mesma coisa. A mesma, exatamente. Uma pessoa te calunia... E aí você, para se vingar dela, você faz o que também? Exatamente. Faz a calúnia. Ou seja, vai ficar na mesma vibração. Uma pessoa te maltrata, ao invés de você dar um ponto final e sair do caminho, exato, você fica naquela de maltratar também. Então fica naquele ringue, né? A vida passa a ser uma grande disputa. E é muito comum nos casais, quando um é infiel, o outro quer se vingar. Pagar uma moeda, exatamente, né, pra mim, exatamente. Isso é uma coisa muito, muito desgastante. Quer falar assim, eu tenho direitos, os direitos são iguais. O meu direito é ser feliz, né? Exatamente. Se o outro está se infelicitando, o problema é dele, né? Exatamente. Eu posso ter uma escolha diferenciada, né? Exatamente. E aí ele continua. E meus dois filhos, Jorge e Ernesto, ludibriados pelo fascínio do ouro com que o padrasto lhes comprava a subserviência, enlouqueceram no mesmo delírio do dinheiro fácil e se animalizaram a tal ponto que nem de leve guardam qualquer traço de minha memória, não obstante serem atualmente negociantes abastados em idade madura. É muito interessante porque, às vezes, os pais, né, para serem aceitos pelos filhos, serem bonzinhos pelos filhos, criam os filhos de uma maneira com dinheiro solto. Isso, né? Compram, né? Exatamente. Eu conheço famílias que eu sei que, assim, que tem problema financeiro, tem problema de organização no quesito das finanças. E no momento que está com os filhos, nos ambientes que vão, a quantidade que se gasta é uma coisa absurda, né? Você está vendo que aquilo ali vai ser errado. Que aquela conduta, né? Porque você, enquanto você está soltando, está tudo bem. No dia que você não tiver como soltar, acabou. É porque o outro não viu que há, que pode haver impossibilidade, né? Exatamente. A questão é essa, a pessoa não enxerga isso, não é por mal, não. É porque não foi apresentado a ele o não, né? A dificuldade do outro. Eu agora lembrei de um aspecto, sabe? Foi muito engraçado mesmo. Naquele momento, o meu filho foi com a minha irmã, meu cunhado, né? E eles foram fazer um passeio, eu não sei, foi um passeio aqui pelo Rio mesmo. E aí, de repente, o Gustavo virou e perguntou assim, pra minha irmã, pro meu cunhado, tio Célio, o senhor está com dinheiro? Aí ele virou e falou assim, olha, depende, por quê? Aí fala o que você quer. Não, eu vou falar, mas se não puder, ele era pequenininho, né? Pode dizer que não. O que você quer? Ah, que eu queria um sorvete. E aí ele riu, sabe? Até onde ele fala. Você agora vê que coisa, você sabe por que é? Porque ele aprendeu em casa que você pode poder e você pode não poder. Que a gente, o amor não é só você mostrar as possibilidades, não. Você tem que educar o outro até em termo encarnatório, que a criatura pode reencarnar no momento de uma família abastada, mas daqui a pouco ele pode reencarnar debaixo de uma ponte. Aí o que ele vai fazer para os caprichos? Vai roubar, vai matar, vai vilipendiar o outro? Então essa educação, de como diz o Paulo de Tarso, com muita questão, aprendi a contentar-me com o que tenho, não é? E Paulo de Tarso foi uma criatura muito rica, um doutor da lei, uma esperança. Mas no momento que ele aceita Jesus, ele vai ser um tecelão, ele vai viver dali. E não foi bom para ele? Se é bom para ele, que seja para nós, que a gente entenda a vida não como um passeio, né? Mas que a gente entenda a vida como uma oportunidade de educação ou reeducação. Muita paz. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.